prazer nessa noite que eu venho convidar você e agradecer você por estar ouvindo a nossa live na nossa rede de jovens. A gente quer convidar você agora nessa noite para acompanhar a gente aqui nessa live, adorando ao Senhor, buscando ao Senhor. Ministério Adoradores e Profetas, hoje nós estamos aqui com o nosso irmão em Cristo, Rodrigo, da Igreja Cenáculo da Paz, que está fechando aqui no baixo com a gente. E eu quero te chamar nessa noite a fazer algo diferente. A palavra de Deus diz que acompanhe com suave, que os irmãos estejam em união. Amém? Nós estamos aqui em cinco nessa noite. E se a gente se unir os cinco aqui, com toda a galera que está assistindo aí do outro lado, eu tenho certeza que Deus vai derramar do poder dele aqui e aí onde você está. Amém? Comunidade Nova Filadélfia, em peso assistindo nossa igreja, Rede de Adoradores e Profetas, a nossa rede de jovens. E eu quero convocar você nessa noite a adorar o Senhor. Amém? Queria que você fechasse os seus olhos e começasse a dizer: seja bem-vindo nesse lugar, Senhor. Seja bem-vindo nesse lugar. Vem, Senhor Jesus, Tu és bem-vindo nesse lugar. Vem, Senhor Jesus, Tu és bem-vindo nesse lugar. Oh, vem, Senhor Jesus, Tu és bem-vindo nesse lugar. Vem, Senhor Jesus, Tu és bem-vindo nesse lugar. As sandálias eu tirei, minhas vestes eu limpei, só pra te ver, só pra te ver. As sandálias eu tirei, minhas vestes eu limpei, só pra te ver. Eu limpei só pra te ver, só pra te ver. As sandálias eu tirei, minhas vestes eu limpei só pra te ver, só pra te ver. Vem, Senhor Jesus, bem-vindo nesse lugar. Vem, Senhor Jesus, declarando, você está isso, Tu és bem-vindo no meu lar. Profetize sobre a tua vida, sobre o teu lar, declare. Vem, Senhor Jesus, Tu és bem-vindo no meu lar. As sandálias eu tirei e minhas vestes eu limpei só pra te ver, só pra te ver. As sandálias eu tirei, minhas vestes eu limpei só pra te ver. Oh.
seu. Declare só pra te ver. Adore o Senhor. As sandálias eu, minhas vestes eu limpei, só pra te ver, só pra te ver. Eu quero te ver, Jesus. Quero te ver, Jesus. Eu quero te ver, Jesus. Eu quero te ver, Jesus. Como os discípulos no caminho de Emaús. Que a presença de Deus enche a sua casa nesse momento, enche o seu quarto, enche esse ambiente onde você está vendo essa live nesse momento. Dê espaço para o Espírito Santo. Oh, oh, oh. Deixa Deus te sinta-se em casa, meu Deus. Sinta-se em casa. Senta aí. Vem assistir a minha adoração. Vem assistir a minha adoração. Estamos aqui para cultuar o teu santo nome. Aleluia. Eu quero convidar você. Eu não sei onde é que você está nesse momento. Se você estiver deitado numa cama assistindo pelo celular, tá com rame, né? A gente tá com um ramezinho aqui no microfone. Mas se você estiver assistindo a nossa live pelo celular, fica de pé nesse momento que a gente vai celebrar o Senhor. Se você estiver deitado, se você estiver sentado, se você estiver dirigindo, eu já não sei. Se você estiver dirigindo, você está em pecado, assistindo, mexendo no celular. Amém? Eu queria que você dissesse assim, que não é pelo que eu fiz e nem pelo que eu sou. Tudo é graça. Amém? Declara assim comigo assim, ó. Não é pelo que fiz e nem pelo que sou. O nome disso é graça, só pela tua graça. Como explicar a tua graça? Como explicar a tua graça? Ela é tudo que eu preciso e não mereço. E com o raiar de um novo dia,
misericórdia nova sobre mim. Se de graça eu recebo, e eu sei que não mereço, tudo vem de ti. Certamente que a bondade e também misericórdia venham atrás de mim. Declare bem forte! Na presença do rei.
segura. Senhor, podem me chamar de maluco, podem me chamar de pirado, podem me chamar de desequilibrado, mas eu estou é apaixonado. Mais forte. Podem me chamar de maluco, podem me chamar de pirado, podem me chamar de desequilibrado, mas eu estou é apaixonado. Podem me chamar de maluco, podem me chamar de pirado, podem me chamar de desequilibrado, mas eu estou é apaixonado. Podem me chamar, podem me chamar de pirado, podem me chamar de desequilibrado. Eu me alegrarei. Eu me alegrarei. Se a tristeza salta de alegria diante de Deus, se a tristeza salta de alegria diante de Deus, imagine só o que eu farei diante do meu Deus. Imagine só o que eu farei diante do meu rei. Glória a Deus, vai comentando aí, dando glória a Deus, dando aleluia. Comunidade Nova Filadélfia, do bairro São Francisco. Oh, aleluia. Aleluia. Quero cantar uma música minha. A gente nem saiu, mas vamos lá. É assim. A tua glória enche a terra, a tua glória enche o céu. Enche-me de ti, Senhor. A tua glória enche a terra, a tua glória enche os céus. Enche-me de ti, Senhor. Eu quero ser cheio do teu Espírito. Eu quero estar cheio do teu Espírito. Eu quero beber com teu povo, embriagar nesse vinho novo. Eu quero ser cheio do teu Espírito. Eu quero estar cheio do teu Espírito. Quero beber junto com teu povo, embriagar nesse vinho novo. A tua glória, a tua glória do teu.
irmãos amados. Quero chamar você a fechar os seus olhos novamente e adorar o Senhor nessa noite. Eu só quero te amar, eu só quero ver tua face, quero tocar teu coração. Eu só quero te amar, eu só quero ver tua face. Eu só quero te amar, eu só quero ver tua face, quero tocar teu coração. Eu só quero te amar, eu só quero ver tua face, quero tocar teu coração. Declare, eu só quero te amar, eu só quero ver tua face, quero tocar teu coração. Eu só quero te amar, eu só quero ver tua face, quero tocar. Você que deseja sentir o abraço dele, declare: encher esse lugar. Eu abraço. Eu quero sentir, Senhor. Eu quero sentir. O teu abraço que sustenta, o teu abraço que...
o teu abraço que me acalenta. Esse abraço eu quero sentir, como um filho que volta pra casa do pai. Quero te encontrar.
as tempestades parecem não ter fim. De onde virá o meu socorro? Então lembro-me de ti, que criou os céus e a terra, e que pode. Nessa noite eu quero compartilhar a história da mulher do fluxo de sangue. Havia vários e vários anos que ela tinha o fluxo de sangue. Amém? Ela precisou tocar no Senhor uma vez para que a vida dela fosse mudada. Quero te convidar nessa noite a fechar os seus olhos e não ligar para a multidão, não ligar para sua família que talvez não seja crente, não ligar para os seus amigos que não são crentes, não ligar para as lives que estão acontecendo nesse momento dos cantores seculares. Você se liga em Deus para poder ter a sua vida tocada.
beber. Ele disse, você beber do Senhor nessa noite. Rios de águas vivas fluirão do meu interior. Do meu interior. Rios de águas vivas fluirão do meu interior. Do meu interior. Declare! A virtude em ti. E se eu te tocar, com certeza eu serei. Você corresse agora, pegasse a sua Bíblia, porque a partir de agora você vai ter uma palavra de Deus para a sua vida, amém? Pegue a sua Bíblia aí, irmão Alexandre, está mascarado aqui, está tirando a máscara. Glória a Deus, graça e paz, povo santo, povo cheio do Espírito de Deus. Eu creio que você está sendo tremendamente abençoado nessa live. Eu creio que Deus está falando contigo, querido, nessa noite. Eu não sei o que você está passando, eu não sei o que você está vivendo, mas eu quero te dizer que Deus, Ele tem algo sobrenatural para a tua vida. Muitas vezes nos entristecemos com coisas que acontecem na nossa vida, na nossa casa, na nossa família, mas eu quero dizer para você que existe um Deus que pode mudar a sua situação, um Deus que pode mudar a sua vida, um Deus que pode mudar a sua história, um Deus que pode mudar a geografia da sua vida, querido. E nessa noite nós vamos meditar em uma palavra aqui, bastante conhecida, né? O nosso irmão Edioglei já deu uma introdução do que nós iríamos falar, do que nós vamos falar nessa noite, e eu tenho certeza que Deus Ele vai edificar a tua vida de uma forma sobrenatural. Eu queria que você fechasse os teus olhos aí onde você está, e você fizesse comigo uma breve oração, para que Deus Ele venha nos abençoar nessa noite, para que Deus Ele venha falar conosco de uma forma tremendamente. Pai, nós queremos te dar graça, te pedir, Senhor, que tu venha tomar a direção dessa palavra nessa noite. Meu Deus, que não venha ser eu, mas venha ser o Teu Espírito Santo, Senhor, através de mim, trazendo uma palavra para o Teu povo, uma palavra, Senhor, de conforto para a Tua igreja. Deus, em nome de Jesus, eu Te apresento, Senhor, cada pessoa que está assistindo essa live, cada pessoa que está na sua casa nesse momento, Senhor, e que elas venham ser edificadas, que elas venham ser tocadas de uma forma abençoada, em nome de Jesus. Querido, quero convidar você a abrir a sua Bíblia aí, no livro de Lucas. Abra sua Bíblia, ligue a sua Bíblia no seu celular, no livro de Lucas, capítulo 8, versículo de número 43. Lucas 8, 43, Deus vai falar com você tremendamente através dessa palavra, em nome de Jesus.
Diz assim a palavra do Senhor: uma mulher no meio do povo sofria havia 12 anos de uma hemorragia. Sem encontrar cura, ela se aproximou por trás de Jesus e tocou na borda de seu manto. No mesmo instante, a hemorragia parou. Quem tocou em mim? Perguntou Jesus. Todos negaram e Pedro disse: Mestre, a multidão toda se aperta em volta do Senhor. Jesus, no entanto, disse: alguém certamente tocou em mim, pois senti que de mim saiu poder. Quando a mulher percebeu que não poderia permanecer despercebida, começou a tremer e caiu de joelhos diante dele. Todos a ouviram explicar porque havia tocado nele e como havia sido curada de imediato. Então ele disse: filha, sua fé a curou, vá em paz. Amém, querido? Eu quero chamar a atenção para você nessa noite, dessa palavra. Muitas vezes nós costumamos falar dessa mulher que ela teve fé, por isso ela foi curada. Mas nesse momento eu quero trazer para você uma outra opção que me chamou a atenção nesse momento. A forma com que ela se aproximou de Jesus. A forma que aquela mulher se chegou até Jesus. Ela enfrentou dificuldades, era uma mulher que já fazia 12 anos que passava por dificuldades, com problemas de hemorragia, sangrando. E ela não via mais saída para nada. Ela não via mais saída para onde correr, porque ela já tinha gasto tudo o que ela tinha em médicos para ser curada e nada tinha resolvido. Mas ela ouviu falar de um homem que iria passar ali por onde ela estava naqueles dias, e ela resolveu tomar uma decisão, ela resolveu tomar uma atitude. Então eu quero falar nessa noite da forma com que aquela mulher ela se aproximou de Jesus. Ela não se importou, querido, com a multidão que se envolvia ao redor de Jesus, ela não se importou com as dificuldades, ela não se importou com nada, ela só queria se aproximar de Jesus de uma forma diferente, ela só queria se aproximar de Jesus de uma forma diferenciada, porque ela sabia que ao momento que ela encostasse, então somente que ela tocasse na orla de Jesus, ela seria curada. Jesus, ele ia passando, querido, e aquela multidão ia cercando, ia apertando e oprimindo. Não tinha possibilidade de uma mulher enferma chegar até Jesus, mas ela tomou uma decisão. Aqui nós vemos dois tipos de pessoas. O primeiro, uma pessoa de atitude, que foi o que aquela mulher fez. Em meio às dificuldades, ela poderia ter muito bem parado e olhado e ter dito assim: eu não vou conseguir chegar até ele. É muita gente para eu atravessar, são muitas pessoas para eu chegar até Jesus, eu vou desistir por aqui, eu vou parar, eu vou aceitar o que eu estou vivendo. Mas não, querido, ela teve atitude, ela resolveu do íntimo do seu coração dizer: eu vou romper essas barreiras, eu vou romper essa multidão e eu vou tocar na orla de Jesus e eu vou ser curada. Ela se aproximou de uma forma diferente de Jesus. Você nota que no texto Jesus, ele fala, ele para e pergunta: quem me tocou? E os seus discípulos: mestre, todo mundo te aperta, todo mundo está se envolvendo, e o Senhor pergunta: quem que lhe tocou? Dificilmente, querido, ele iria saber quem que tocou nele no meio daquela multidão, mas ele parou e disse: mas alguém me tocou diferente, porque eu senti que de mim saiu poder. De que forma, querido, você tem se aproximado de Jesus? Qual é a forma que você tem se achegado a Jesus? Será que você tem sido uma pessoa de atitude, que tem enfrentado as dificuldades, que tem enfrentado os problemas e tem rompido barreiras para chegar até o Senhor? Ou será que você tem sido igual aquelas pessoas que apenas cercam Jesus, que apenas observam uma mera multidão? Então aqui a gente já vê o segundo tipo de pessoa, que são os observadores. Pessoas que só observam aquilo que Jesus está fazendo na vida do outro. Pessoas que só observam aquilo que o Senhor está produzindo na vida das pessoas. Aquelas pessoas, elas cercavam Jesus, elas queriam saber o que Jesus estava fazendo, elas queriam acompanhar Jesus para ver o que ele ia fazer, mas aquela mulher não, ela quis se aproximar de uma forma diferenciada. De que forma você está chegando até o Senhor, querido? Será que você tem parado em meio às lutas? Será que você tem parado em meio à dificuldade? Será que os problemas eles têm vindo na sua vida e você tem dito: eu não vou conseguir, eu vou parar por aqui, porque não dá mais, porque não consigo mais?
Aquela mulher, ela já fazia 12 anos que estava com aquele fluxo de sangue. Eu te pergunto nesse momento, se coloque no lugar dessa mulher, o que que você pensaria? O que que você estaria pensando nesse momento? Será que você já teria desistido? Será que você iria continuar tentando? Será que você iria ter fé o suficiente para acreditar em Deus e que Ele fosse te curar? Será que você ia ter fé o suficiente para chegar até Jesus de uma forma diferente? Não como uma mera multidão, não como meros observadores. Deus, Ele quer fazer algo sobrenatural sobre a tua vida, querido. E aquela mulher, abertamente, ela abriu o coração dela e disse: Senhor, foi eu que te toquei. Foi eu que te toquei, porque eu já tinha perdido todas as esperanças, eu não sabia mais o que fazer, e eu sei que se eu tocasse nas tuas vestes, na tua orla, eu seria curada. E aquela mulher, querido, automaticamente ela foi curada quando ela se aproximou de Jesus de uma forma diferenciada. Ela poderia ter acompanhado Jesus de longe, só ao derredor, mas ela resolveu chegar mais próximo dele e se aproximar de uma forma diferente. E, querido, quando nós nos aproximamos de uma forma diferente de Jesus, Ele faz algo sobrenatural sobre a nossa vida. Ele faz algo diferente na nossa casa. Ele faz algo diferente no seu lar. Ei, eu não sei o que você está vivendo, eu não sei o que você está passando, eu não sei como que está a tua casa, eu não sei como que você está vivendo nesse momento que nós estamos passando na nossa vida. Essas dificuldades que estão acontecendo na nossa nação, no nosso estado, eu não sei se você, no meio dessas dificuldades, parou de acreditar em Jesus. Mas eu quero te dizer, querido, que Deus, Ele tem algo sobrenatural para a tua vida. Não se aproxime de Jesus como um mero espectador, não se aproxime de Jesus como um mero observador. Quanto tempo faz que você está na igreja e você não vê, olha às vezes para você e vê que nada aconteceu, que nada mudou, você não sai do lugar, você tem sido uma mera pessoa que vai para os cultos no sábado, no domingo, fica sentado ali no seu lugar, acabou o culto, você vai embora, muitas vezes você chega e diz: ah, eu não gostei dos louvores hoje, o ministério de louvor não foi bem, o pastor não pregou legal, a palavra do pastor não tocou meu coração. Como que você tem se aproximado de Jesus? Talvez você tenha ido para a igreja apenas para observar o que está acontecendo. Talvez chegou um irmão ali depois de você, essa pessoa ela já foi abençoada, ela já é próspera, ela já recebeu grandes coisas na vida dela e você está para trás, porque ela teve a atitude de chegar até Jesus de uma forma diferente e você continua sendo um mero observador no reino de Deus. Você precisa mudar, querido, a sua vida, você precisa mudar a direção da sua vida, da sua história. Nós precisamos tomar uma atitude e dizer: Senhor, eu quero ser curado, Senhor, eu quero ter uma vida mudada, Senhor, eu quero ser diferente, eu quero ter um caráter mudado. Na Bíblia nós vemos, querido, histórias de muitas pessoas que tomaram atitude, tomaram a decisão e foram abençoados por Jesus. Uma outra história também que me chama muita atenção é a história do cego Bartimeu, que ele sabia também que Jesus ia passar ali pelo caminho onde ele estava. Ele poderia muito bem esperar Jesus passar e ir embora e não falar nada. Mas ele resolveu ficar naquele canto ali e quando Jesus passasse, ele iria chamar a atenção do mestre. E quando Jesus começou a passar por aquele lugar, ele começou a gritar: Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim, tem compaixão de mim. E a multidão repreendia, a multidão mandava ele se calar, porque Jesus não ia atender o chamado dele. Mas quando mais a multidão oprimia, mais a multidão mandava ele se calar, mais alto ele gritava: Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim. E isso chamou a atenção de Jesus, querido, e Jesus parou e mandou que trouxesse Bartimeu até ele. E quando Bartimeu chegou até Jesus, ele perguntou: o que tu queres que eu faça? Todo mundo já sabia o que provavelmente Bartimeu iria pedir, ele era um cego. Logicamente que ele iria pedir para enxergar, para ter visão, mas Jesus, ele queria saber da boca dele, o que que ele queria dele. O que que você quer de Jesus, querido? O que que você pretende tirar de Jesus? Qual a virtude que você pretende tirar do Senhor? Aquele cego, ele falou: Senhor, eu quero ver.
Eu quero tornar a visão. Ei, querido, o que, que você quer na sua vida? Você quer ser apenas um observador da palavra? Você quer ser apenas um observador dos irmãos que estão sendo abençoados, dos irmãos que estão sendo prósperos, dos irmãos que estão crescendo no seu ministério, pessoas que estão se tornando líderes, pessoas que estão tendo as suas células, pessoas que estão crescendo no seu ministério espiritualmente? E você às vezes fica parado, observando, para ver o que, que vai acontecer. Ah, talvez a minha hora vai chegar, ainda não chegou. Talvez se eu continuar aqui, Deus ele vai me ver, ele vai me ouvir. Ei, querido, acorde, você precisa tomar uma atitude. Você precisa tomar uma decisão no seu coração e dizer, eu quero me aproximar de Jesus de uma forma diferente. Eu quero sentir esse fogo no meu coração. Eu quero sentir essa presença que arde dentro de mim. Nós precisamos buscar uma forma diferenciada de se aproximar de Jesus. Eu não sei o que você tem vivido dentro do seu íntimo, eu não sei o que você tem vivido dentro do seu coração, eu não sei o que se passa na tua mente nesse momento, mas eu quero te dizer que Deus ele quer mudar a tua história, Deus ele quer mudar a tua vida, Deus ele quer mudar, querido, a tua família. Mas você precisa parar de ser um observador, você precisa tomar uma decisão e mudar a sua história, mudar o rumo. Deixa Deus tocar o teu coração nessa noite. Deixa Deus falar contigo nessa noite. Tá difícil, ah, Alexandre, tá difícil. Tá difícil. Não é fácil para ninguém, não é fácil para você, não é fácil para mim, não é fácil para ninguém, querido. Como eu comentava na minha célula ontem, na nossa célula ontem, as dificuldades elas vão sempre acontecer, os problemas eles vão sempre acontecer, mas se nós focarmos em Deus, se nós focarmos em Jesus, nós vamos conseguir vencer as dificuldades. Os ventos eles vão soprar forte. Como eu falava para o pessoal na célula, nós precisamos ser igual uma árvore de açaí. E quando o vento bate forte, ele enverga. Muitas vezes falta quebrar, você olha assim, agora não vai dar, ele vai quebrar. Mas aquele vento passa, aquela tempestade passa e aquele pé de açaí, ele volta ao normal e continua firme, continua de pé. Ei, querido, a dificuldade ela vai vir todo tempo. As lutas elas vão vir, os problemas eles vão vir. Os ventos fortes vão soprar na sua vida. Mas existe um Deus que pode suprir a tua necessidade. Existe um Deus que pode mudar a tua história. E você pode ser fortalecido para vencer toda essa luta. Você precisa ter um alvo. Você precisa ter um foco. Eu comentava na célula sobre Pedro, quando Jesus chamou ele. Quando Jesus andava sobre as águas. E eles estavam no meio daquela tempestade. E os discípulos achavam que era um fantasma, e Jesus falou, não, sou eu, pessoal, calma. E Pedro pegou e falou, então se é tu, Senhor, deixa eu ir até aí. E Jesus falou, vem. Então Pedro começou a andar, querido, olhando para Jesus, e de uma hora para outra ele começou a observar a tempestade, passou a observar os ventos, as ondas, e ele começou a afundar. Quando nós começamos a observar as dificuldades, as lutas, os ventos fortes, querido, nós começamos a desanimar, nossa fé começa a cair. Então não olhe para a dificuldade, não olhe para os problemas, não olhe para as lutas, olhe para Jesus, porque Ele vai mudar a tua vida, Ele vai mudar a tua história, Ele vai mudar a tua casa de uma forma sobrenatural. Oh Espírito Santo de Deus, eu posso sentir a tua presença aqui nesse lugar. Oh querido, eu não sei se você está sentindo a presença de Deus aí onde você está na tua casa, mas eu quero te dizer que nesse lugar a presença de Deus ela é real nessa noite. O Espírito Santo do Senhor ele está passando por aqui e eu creio que o Senhor ele está enviando sobre a tua casa nesse momento. E eu oro para que Deus ele venha enviar o Espírito Santo dele sobre a tua vida nesse momento, nessa noite. Que a tua vida ela venha a ser mudada, que a tua vida ela venha a ser tocada pelo Senhor nessa noite. Que a partir dessa noite você venha tomar uma decisão diferente. Você venha tomar uma decisão no seu coração e dizer, a partir de hoje eu vou me aproximar de Jesus de uma forma diferenciada. Eu vou deixar de ser um observador. Eu vou deixar de ser um crítico. Eu vou deixar de ser uma multidão que só segue Jesus de longe, só aperta, só oprime.
E a partir de hoje eu vou passar a ser um homem ou uma mulher de Deus que vai servir ao Senhor de todo o coração, que vai arder pela presença do Senhor, que vai buscar o Espírito Santo de Deus a todo momento. Oh Espírito Santo de Deus, eu te peço nesse momento, Senhor, que tu vá tocando o coração de quem estiver assistindo, Senhor, esse culto de jovens nessa noite. Aqueles que vierem assistir depois, que tu venha tocar da mesma forma. Deus, Ele quer fazer algo sobrenatural, querido, nessa noite. Eu queria te convidar nessa noite, você a fechar os teus olhos aí onde você está. Enquanto você vai fechando os teus olhos, Deus, Ele vai tocando o teu coração. Deus, Ele vai enchendo o teu coração com o Espírito Santo. E que você comece a falar com o Senhor e dizer: Senhor, me perdoa, porque muitas vezes eu tenho sido negligente, porque eu tenho muitas vezes apenas te observado de longe. Perdoa, porque até hoje eu tenho sido apenas uma multidão que te oprime, que te aperta, que critica. Deus, muda minha vida, muda minha história, para que a partir de hoje, Senhor, eu venha me aproximar de Ti de uma forma diferente, e que eu venha tirar de Ti poder, que eu venha tirar de Ti virtude, e que eu venha ser curado, Senhor, no meu espiritual, no meu material. Que Deus, Ele venha nos curar em todas as áreas, querido, de nossa vida. Deus, Ele quer fazer isso na tua vida nessa noite. Deus, Ele quer curar a tua vida. Deus, Ele quer curar o teu coração. Senhor, tira todo o coração de pedra, todo o coração, Senhor, duro. Coloca com um coração quebrantado, um coração de carne, um coração, Senhor, voltado para te adorar, um coração, Senhor, voltado para te adorar, para buscar a tua face, Senhor. Deus, nessa noite eu oro, Senhor, por cada vida que está acompanhando nessa noite essa live. Deus, que tu venha tocar o coração dos teus filhos, que tu venha mudar a mentalidade de cada um, que tu venha colocar uma mentalidade, Senhor, de servo, uma mentalidade, Senhor, de homem de Deus, mulher de Deus, que a partir de hoje, Senhor, nós vamos viver uma forma totalmente diferente na tua presença. Que Deus, Ele venha tocar o teu coração, querido, nessa noite. Que Deus, Ele venha fazer algo sobrenatural sobre a tua vida. Deus é um Deus de perto, é um Deus de longe. E eu tenho certeza que o Senhor está na tua casa nesse momento. O Espírito Santo, Ele está dentro da tua casa nesse momento, trazendo refrigério, trazendo paz, trazendo calmaria, tirando toda a tempestade. Não deixe, querido, que os pensamentos negativos venham tomar de conta da sua vida. Não deixe que os pensamentos errados venham tomar de conta da sua vida. Deus, Ele vai mudar a tua história. Que Deus abençoe a sua vida grandemente, hoje, amanhã e eternamente. Que Deus, Ele venha fazer algo sobrenatural sobre a tua vida, em nome de Jesus. Que Deus abençoe, continue adorando ao Senhor nessa noite. O Ministério de Louvor vai continuar adorando. Continue adorando o Senhor. Que Deus, Ele vai continuar tocando a sua vida. Deus, Ele vai continuar tocando o teu coração, em nome de Jesus. Deus abençoe a sua vida e a sua casa. Glória a Deus. Que palavra poderosa, irmãos. Só aqueles que receberam essa palavra, coloca aí nos comentários: receba em nome de Jesus. Levando o pé aqui do pedestal. Vamos declarar, fazer uma versão acústica aqui da música Seu Sangue. Se você quer que a gente toque alguma música, a gente vai ainda passar mais meia hora aqui tocando, atendendo a pedidos. Você pede a música aí e a gente toca, amém? Seu sangue, sua cruz, me levam de volta pra Deus. Venceu, oh, teu amor me conquistou, sou eterno devedor.
seu sangue. Seu sangue, sua cruz, me levam de volta pra Deus. A sua morte, sua vida, as trevas, ele já venceu. Vai! Oh, oh. Seu amor me conquistou, sou eterno devedor. O véu se rasgou, o véu se rasgou, sua luz em mim brilhou, sua glória me cobriu. Mais o quê? Mais que vencedor. Só aqueles que são mais vencedores vão declarar. Sei que na sala do trono está eu, pelo novo e vivo caminho. Mais uma vez, só vocês. Sei que na sala do trono está, eu quero ir pra lá. Então eu quero que você enche o seu pulmão de ar e declare conosco. Sei que na sala do trono está, eu quero ir pra lá, pelo novo e vivo caminho. Sei que na sala do trono está, eu quero ir pra lá, pelo novo e vivo caminho. É o novo e vivo caminho. As águas cobrirem esse lugar. Libera o teu rio sem medida. Vem tuas águas agitar. Vem sobre nós. Vem sobre nós como a chuva. Faça as águas subirem nesse lugar. O rio sem medida, vem tuas águas agitar. Pois eu quero nadar no teu rio. Quero beber de tuas águas. Eu quero nadar no teu rio. Quero beber de tuas águas. Existem águas. Existem águas que dão nos artelhos. Existem águas que dão nos joelhos. Existem águas que dão nos lombos. Mas sem águas mais fundas do que eu sei, eu sei, eu sei. Oh, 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 oh,
Vamos tentar atender um pedido aqui do pastor. Não, eu sei algumas partes da música, a gente vai cantar. Mas tem um monte de parte que vai ficar em branco, hein, pastor? E você pode continuar pedindo, que a gente vai tocar. Mesmo que a gente não saiba, pelo menos tocar, a gente vai tocar. Bendito Cifra Clube aqui no celular do Jefferson. Já não sou mais escravo do medo, eu sou filho de Deus. Declare, já não sou mais escravo do medo, eu sou filho de Deus. Mais uma vez. Você pode continuar pedindo, se a gente não souber, a gente canta, nem seja o refrão, mas a gente vai cantar. Agora vamos pegar uns da harpa. César Rocha, tá falando da harpa? Já refúgio a glória eterna de Jesus, o Rei dos Reis. Breve os reinos desse mundo seguirão a sua vez. Os sinais da sua vida mas se mostram cada vez. Vencendo vem Jesus. Glória, glória, aleluia. Glória, glória, aleluia. Seu povo, multidão já conquistou, e de ninguém retirar. Seu furor patenteou. Vencendo vem Jesus. Glória! Glória, glória, aleluia. Glória, glória, aleluia. Yeah.
te encarar. E de glória triunfante, toda a terra se encherá. Vencendo, vem Jesus. Declara aí: glória, glória, aleluia. Glória, glória, aleluia. Aleluia, glória, glória, aleluia, vencendo, vem Jesus, glória, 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 as alturas, onde ouço a tua voz, fala de tua justiça pela minha vida. Jesus, esse é o teu sangue. Tentam destruir-me, zombando da minha fé e até tramam contra mim. Querem entulhar meus poços, querem frustrar meus sonhos e me fazer desistir. Mas
quem vai apagar o selo que há em mim, a marca da promessa que ele me fez? Quem vai impedir se decidido estou? Pois quem prometeu é fiel pra cumprir. Nos poços, querem frustrar meus sonhos e me fazer desistir. Quem vai apagar a marca da promessa? Quem vai impedir? Pois quem promete é fiel pra cumprir. Tocando 4x1. Tem alguém pedir alguma música? Não, então a gente vai tocar essa, vai ser a última. Amém? Ok, já tô sem voz. Já tá cruzando o som todinho. Eu tenho que estar dizendo que os dedos já estão com calma. Vai lá, assim. A graça de Deus me alcançou e me resgatou do mundo. A fé Jesus, por mim.
amém. Estamos sem voz, mas nós fizemos para o Senhor. E espero que você tenha sentido a presença de Deus aí na sua casa. Amanhã haverá a live do nosso culto de celebração. Provavelmente o Ministério Louvor estará ministrando louvor também. E nós aguardamos por você amanhã às 18 horas. É 18 horas a live de amanhã? Ou é 19? Às 18h30 estaremos com a live do culto de celebração. Então, até amanhã, paz do Senhor. Obrigado a todos os levitas que estão aqui e obrigado a você que assistiu.